Oi, gente! Sejam bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Seguinte, estou aqui na cozinha. Como vocês viram aí, hoje... Quer dizer, vocês não viram direito, né? Mas hoje pela manhã eu fui pra academia. Estou voltando. Eu não sei se vai dar certo de continuar mesmo fazendo, mas a gente tá fazendo um teste por aqui. E aí depois, quem sabe, eu posso compartilhar mais com vocês dessa minha volta aí aos exercícios físicos, malhar, enfim. Minha médica já liberou, né? Então a gente tá voltando aos poucos. E aí depois eu cheguei, tomei um banho, fui dar mamar pro Bielzinho, fiz ele dormir. Ele demorou um pouquinho pra dormir, mas deu certo, tá dormindo ali ainda. Depois, preparei o almoço aqui pra gente. E agora, o que eu vou fazer? A cozinha ainda tá bem bagunçadinha. E eu vou pegar esse embalo aqui e vou fazer algumas coisas pra congelar. Lembram que eu comentei com vocês que eu tô fazendo isso de cozinhar as coisas, né? Principalmente carnes e congelar? Pois é, tá realmente me ajudando muito na minha rotina. Vou continuar fazendo isso. E hoje é dia de cozinhar, porque já acabou, gente. Já não tem mais coisa aqui pra descongelar e almoçar e jantar, não. Então eu coloquei várias carnes, várias coisas pra descongelar e hoje eu vou preparar tudo. E aí eu decidi começar esse vlog aqui pra compartilhar tudo com vocês. Então, vamos lá. O que, que vai ser a primeira coisa que eu vou fazer? A gente almoçou, né? A pia tá aqui uma bagunça. Eu vou só pegar as panelas que estavam ali com as comidas do almoço, vou lavar elas pra eu ter bastante panela limpa pra eu fazer e preparar as coisas que eu preciso preparar. Então esse é o primeiro passo. Lavando essas colheres aqui também, porque eu uso elas pra cozinhar. E eu vou tentar agilizar ao máximo, porque Bielzinho tá fazendo uma soneca, não sei quanto tempo essa soneca vai durar. Então, né, eu preciso correr. É aquilo que eu falo com vocês, a gente tem que aproveitar cada momento. E o bom é que logo logo a diarista aqui de casa vem, né? Eu já comentei com vocês que eu tenho ajuda com as tarefas de casa, o que realmente me salva muito, né? Porque a rotina aqui é corrida, eu tenho meu trabalho e tudo mais. Logo logo ela chega e vai me ajudar aqui com essa bagunça da cozinha. Então, enquanto o Bielzinho dorme, eu foco aqui em cozinhar as coisas. Falando em trabalho, eu tô correndo também porque eu preciso produzir uns conteúdos, entregas pra alguns clientes mesmo, pra algumas marcas, algumas publicidades que a gente fechou, e eu tenho que produzir, tentar produzir tudo hoje. Então, eu vou correr aqui. Essa tarde hoje tá agitada. Prontinho, lavei as panelas. Agora a primeira coisa que eu vou começar a preparar no fogão são algumas batatas, porque eu quero fazer purê também pra congelar. Aí eu vou descascar as batatas agora, já colocar elas pra cozinhar. Enquanto elas vão cozinhando, eu vou fazendo outras coisas. Bora! Coloquei meu avental jeans. Esse avental é do West Wing. Muita gente pergunta quando eu apareço com ele. É lindo, né? E é bom que é fácil de lavar. Agora que eu já tô então com o avental, bora realmente colocar a mão na massa. Vamos descascar as batatas. Gente, enquanto eu tava aqui descascando as batatas, né, agora eu tô aqui picando elas, porque eu vou cozinhar, eu gosto de picar elas assim em pedaços menores, porque cozinha mais rápido. Aí enquanto eu tava picando, descascando aquela hora, eu lembrei de uma frase, assim, de uma fala de São José Maria, que ele fala mais ou menos assim, que antes só descascava batata, e agora você se santifica descascando batatas. Ele meio que dá um exemplo, né, enfim, mas o que que quer dizer isso, né? Mesmo num gesto tão simples, né, numa coisa tão simples do cotidiano, a gente pode
fazer isso com amor e pode santificar essa ação, sabe? A santidade, ela é pra todo mundo, não é, sei lá, só pra quem tá num mosteiro, num convento, né? A gente às vezes tem isso na nossa cabeça, mas a santidade é um chamado universal, é um chamado pra todo mundo. E são nessas pequenas coisas do dia a dia mesmo, nas pequenas coisas que a gente vai fazer, né? Se você trabalha em casa, se você trabalha fora, se você cuida dos seus filhos, se você tá estudando, enfim, não importa onde você esteja, o que você esteja fazendo, mas no lugar que você estiver, você é chamada, sabe? A santificar as suas ações. E muitas vezes isso é o mais difícil, né? Porque às vezes a gente quer, a gente espera grandes oportunidades, né? Pra gente mostrar as nossas virtudes, a gente espera grandes coisas acontecerem, a gente espera o momento ideal e tudo, mas a gente só tem o hoje, né? Como dizia Santa Terezinha, a gente só tem o tempo presente pra dar ele a Deus, a gente só tem hoje pra amar. E ela também fala justamente sobre isso, né? Sobre as pequenas coisas, a pequena via, né, de santidade. Se você não conhece sobre a pequena via, eu também recomendo muito que você conheça. Inclusive, tem até um vídeo do canal do Padre Paulo Ricardo muito bom, que ele fala sobre a pequena via. Eu vou deixar o link aqui na descrição. E aí eu lembrei também da frase de... que eu falei de Santa Terezinha, né? Eu lembrei agora da frase de Santa Teresa d'Ávila, que um dia ela falou, né? Por entre as panelas também anda o Senhor. Então, aqui, né, mesmo nas coisas mais cotidianas, nas coisas mais simples, mais ordinárias, a gente ainda assim pode encontrar o extraordinário, né? Porque Deus que é extraordinário. E ele tá com a gente o tempo todo, né? O tempo todo a gente é chamada a santificar as nossas ações. Reflexões aqui na cozinha. Agora eu vou levar as batatas pra cozinhar. Ai, gente, tá uma chuva muito gostosa. Tá parecendo um quadro aqui, a janela da cozinha. Tô só admirando. E eu amo chuva. Mas enfim, eu tava aqui picando algumas cebolas. Geralmente essa é a primeira coisa, assim, que eu faço. Vou picando um monte de cebola, porque usa bastante, né, nas carnes. Alho eu não pico, porque eu já tenho um temperinho, tipo um temperinho não. É alho picado já, sabe? Compro pronto. Então eu uso. E é isso, eu vou começar preparando um frango que eu tenho aqui. Eu acho que vou fazer estrogonofe. E vamos seguindo aqui, vou compartilhando com vocês. Aqui eu tô amassando as batatas pro purê. Pra temperar o purê, eu coloco alho, cebola, sal, manteiga. Manteiga é o que dá um sabor, assim, especial. Inclusive, eu vou até adicionar mais manteiga aqui daqui a pouco. Coloquei um pouco de leite. E depois eu vou adicionar também requeijão cremoso. E aqui no frango, além de alho e cebola, eu coloquei páprica picante. E um pouquinho só de pimenta do reino. Na verdade, nem precisava, porque aqui já tem um pouquinho de pimenta do reino. O purê
está pronto, gente. Ficou simplesmente delicioso. Eu deixei ele com uma consistência mais firmezinha pra quando for esquentar, né? Dá pra colocar um pouquinho mais de leite pra amolecer ele. Ou colocar um pouco mais de requeijão, jogar um queijinho ralado por cima, um orégano, um manjericão. Enfim, nossa, ficou muito bom. Aqui que eu tava picando, eu vou fazer ela ao molho madeira, depois eu mostro mais pra vocês. Agora eu vou fazer um estrogonofe aqui. Não vou dar muitos detalhes, mas depois se vocês quiserem eu posso ensinar, né, mostrar como que eu faço o meu estrogonofe no vlog detalhadamente. E aqui tem umas mandiocas cozinhando. Eu compro a mandioca já descascada e picada, aí eu coloquei aqui pra cozinhar. Ó, essa daqui é aquela carne que eu tava picando, né, uns mini bifinhos. Aí, agora que ela já cozinhou bem, deu uma fritadinha, eu vou jogar o molho madeira. Eu não faço molho, gente, eu compro pronto. Esse daqui é da Predileta e é muito bom. Eu vou jogar aqui. Vou colocar aqui também alguns cogumelos. Ai, gente, não sei como é que fala. Eu acho que é champignon, né? Agora eu vou misturando até dar aquela borbulhada. Depois eu vou provando pra ver se a quantidade de sal tá boa, enfim. Viram que é super prático? Eita que o negócio aqui tá rendendo, viu? Eu comprei frango desfiado, que já vem pronto, né? Ele já vem desfiado e tal. Cozido e desfiado. Aí, só que o tempero dele é bem fraquinho. Aí eu afoguei ele aqui com alho, cebola, um pouco mais de sal e um pouco de páprica também. Aí esse frango a gente vai usar pra fazer tapioca, crepioca. Dá pra fazer alguma torta também. Enfim. Carninha de porco. Fazer aquele mesmo esquema. Afogar com alho, cebola. Não sei o que eu vou jogar aqui pra temperar mais. Acho que mais nada. Acho que só vou fritar ela mesmo. Na verdade, eu não vou nem colocar alho e cebola. Porque essa carne, agora que eu me toquei, né? Ela já vem temperada. Então, eu vou só... acho que eu vou só dar uma fritadinha nela mesmo. E vou ver antes de mais algum tempero. Tinha uma abobrinha aqui. Que já tava, assim, picada em rodelas. O Gabriel tinha picado. Aí a gente não usou. Aí eu congelei pra não perder. Aí agora descongelei. Vou picar ela em pedacinhos menores e vou fazer ela folgadinha também, com cebola, alho, bem temperado, uma pimentinha do reino. Essa carninha de porco, nossa, ficou muito gostosa, tudo de bom. Ela com a mandioca cozida, fiz ela fritinha mesmo. Nem precisou adicionar mais nenhum tempero. Na verdade, eu adicionei páprica pra ajudar a dar uma douradinha. Mas eu nem precisei adicionar sal, cebola, alho, não. Gente, terminei. Agora eu vou etiquetar tudo. Eu faço as etiquetas eu faço com fita crepe e marcador permanente. Vamos lá. Prontinho, gente. Nem acredito. Olha só quanta coisa. Que bênção. Obrigada, meu Deus. Já etiquetei tudo. Agora eu vou colocar no congelador, né? Fazer um quebra-cabeça. Gente,
Sério, muito feliz, muito grata mesmo pelo alimento, né? E por uma coisa. Eu tô assim, de cara. Bielzinho tá acordando agora, tipo, exatamente agora, que eu acabei de fechar a última vasilha. E ele dormiu muito, gente. Muito, muito, muito. Ele tá dormindo desde, sei lá, 12h50, agora são 4h56. Ele dormiu umas 4 horas seguidas sem parar pra mamar. Foi exatamente o tempo aqui de eu fazer o almoço e depois começar a organizar essas coisas. Eu tô assim, começou a chorar agora. Sério, eu não tô acreditando. Toda hora eu olhava aqui a babá eletrônica. Chegou uma hora que eu até fui lá no quarto pra ver se tava tudo bem, porque ele dormiu muito. Ele dorme muito bem à noite, assim, ele dorme umas 4 horas seguidas, mas à tarde, assim, 4 horas é bastante. Eu tô chocada. Obrigada, meu Deus. É aquela coisa, né? Cada dia é um dia, gente. Tem dia que ele dorme, custa dormir, quer ficar no colo e tudo mais. Hoje, ele tá de parabéns. Ele é muito bonzinho, ele quis ajudar a mamãe. Ele tá ali se espreguiçando. Tô vendo que ele tá acordando, né? Daqui a pouco ele começa a chorar, então eu vou correr e guardar as coisas aqui no congelador. Olha quem acordou, mamou, e quase não tá cabendo mais nesse ninho. Sabe aquela história de quanto mais eu durmo, mais quero dormir? Pois é. Olha só, que soneira. Tá aqui espreguiçando. Que delícia, dormiu muito, né, filho? Eu tô muito alegre, dando um sorriso. Dá um sorriso, filho. Dá um sorriso. Cadê? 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 Aquele bem grandão. Um sorriso bem grandão. Isso, que gracinha. Que gracinha. Quem vai tomar banho agora? Quem vai tomar banho agora? Vamos banhar, vamos. Ah, mas ficou muito lindo, lindo. Luquinho da noite. Estamos indo lá na casa dos meus sogros. Oi. Partiu. Oi, lindos. Oi. Bom dia. Bom dia. Quem está fazendo 2 meses hoje? Fazendo 2 meses. Eu. Fala, eu. Vlog. Ontem eu nem gravei muito mais pra vocês, né? À noite a gente foi lá pros meus sogros, a gente comeu sanduíche. E hoje é um novo dia, um dia muito especial, gente. Bielzinho tá completando 2 meses. Dia de mêsversário. Como vocês viram aí, eu tava tirando uma foto dele. Eu ganhei esse kitzinho de números, né? Tipo, 1 mês, 2 meses, tananã, vem escrito Gabriel também. De uma seguidora. Eu não lembro ao certo a loja, mas eu vou tentar procurar e coloco aqui pra vocês. Mas é bem legal pra tirar as fotos sempre que ele completar 1 mês, sabe? E agora eu estou aqui num cenário de diferente, como vocês podem ver. Vim aqui na casa da minha mãe, tomei café aqui, a gente tava conversando, batendo papo. E eu quero mostrar uma coisa pra vocês. Tchau, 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 tchau. Gente, a minha mãe, ó, Lê, dá um oi aqui. Oi. A minha mãe tá louca pra Letícia casar logo, porque ela quer, tipo assim, montar o quartinho do Bielzinho aqui, né, Lê? Tô sendo mandada embora daqui, hein? Exatamente. A Letícia tá quase sendo mandada embora já. Tem várias coisas do Bielzinho aqui, sabe? Tipo, coisas que a gente não usa e que a gente deixa aqui na casa da minha mãe, tem coisa lá na minha sogra também. E aí, vocês lembram quando eu mostrei os recebidos do enxoval do Bielzinho, que a Multilaser, a Multikids mandou, né? Um monte de coisa. Aí, quem lembra quando eu mostrei
mostrei só na caixa esse berço 3 em 1. Eu falei assim, gente, depois quando eu montar, não sei o que, eu mostro pra vocês. E aí que hoje nós decidimos montar e eu vou mostrar pra vocês como que funciona, quais os benefícios. Então se você aí é mamãe ou tá grávida, fica de olho nessa dica porque realmente vale muito a pena. Bora lá. Ó, esse daqui é o berço 3 em 1 Nest. Aqui ele tá no modo cercadinho. Daqui a pouco a gente vai colocar no modo berço, até mesmo porque o Bielzinho dormiu ali. E a gente já quer colocar pra testar, né? Pra ver tudo direitinho. Então, ó, é da Multikids Baby. A qualidade é realmente muito boa. É super prático de montar. Essa daqui é a minha cor. Eu escolhi esse modelo, mas tem o cinza claro também. E essa linha de berços desmontáveis e cercados da Multikids Baby tem o intuito de trazer segurança pros bebês e também tranquilidade pros pais. Então, esse berço 3 em 1 Nest, ele é uma solução, assim, perfeita, porque você pode usar tanto pro dia a dia mesmo, né? Pro bebê dormir e tudo mais, quanto pra brincar, pra guardar algumas coisas também. Enfim, é bem legal. E outra coisa muito legal é que ele... Uma das funções, né? Ele é 3 em 1, como eu falei. E uma das funções é que ele se torna um berço acoplável. Então você consegue colocar na cama. Isso é simplesmente perfeito, né? Pro bebê recém-nascido, pra ajudar ali nas mamadas noturnas, né? Ah, algumas informações importantes. Esse berço também tem a posição anti-refluxo. O tecido todo dele é lavável. O tamanho é ajustável. E ele é pra bebês com até 18 quilos. Então, realmente, fica aí a minha dica pras mamães. Eu só não fiz isso porque o nosso quarto lá de casal, né, lá em casa, é muito pequeno, então não cabia. Mas eu fiquei assim, pensando, poxa, ia ser tão prático, né? Porque aí o bebezinho já fica ali do ladinho da cama, né? Mas fica bem seguro. Então, realmente, é bem legal. Outra coisa também é que ele é bem compacto. Então, você consegue montar e desmontar facilmente. Você consegue levar em viagens. Você consegue levar, sei lá, vai passar o final de semana numa chácara, na casa dos seus pais, enfim, daí você leva, né? Ah, aqui, ó, vem com esse bolsinho, que dá pra guardar alguns itens essenciais do bebê. E o legal também, como eu tava falando, é que as cores são neutras, né? A minha cor é essa, tem um cinza clarinho, então combina com qualquer ambiente, sabe? Gente, e olha só que legal, já vem com esse colchãozinho aqui. É muito prático, vale muito, muito a pena. Pausa para o mamar. Ele tava cochilando ali, aí acordou, quis mamar. E a Lê tá ali... Gente, que legal! Nossa, muito massa. A Lê tá ali fazendo o bercinho se transformar num berço mesmo, né? É super prático, é só encaixar o zíper ali. Gente, olhem só que legal. Sério, eu tô... Gente, temos um bebê que tá ficando careca. O cabelinho tá caindo aqui. Vira aqui, filho. Tá vendo os ladinhos, né? De tanto deitar. É. Você gostou do berço, amor? Você gostou do bercinho? Ah, não. Tá bonitinho demais. Gente, muito legal esse berço. O tanto que ele é bonito, super funcional, super prático. E aqui, ó, tem essas laterais de telas. Que ajuda na circulação do ar, ó, tá vendo? Frango! Já vem com esse colchãozinho maravilhoso. Então é realmente muita tranquilidade pra você, pro seu bebê. Seja na rotina em casa, rotina durante o dia, né? Como eu falei, dá pra... Quando o bebê estiver maiorzinho, você deixa no cercadinho, dá pra ele brincar. Também, sei lá, em viagem, se você precisar levar pra algum lugar, é simplesmente perfeito. Vale muito, muito a pena. E tem a função também, né? Você tá sorrindo? Tem a função, como eu falei, de colocar ele acoplado na cama. Então é bem legal pra quem tá aí com o bebezinho recém-nascido, né? Ajuda muito na função aí quando o bebê acorda durante a noite e tal. Ai, gente, eu tô encantada. E agora vem a parte boa, gente. Eu tenho um cupom de desconto pra vocês. Então, além de ser um produto maravilhoso, que tem um custo-benefício excelente, vocês ainda têm o meu cupom de desconto. Vou deixar o nome do cupom aí na tela, o link aqui embaixo. Compartilhem esse vídeo aí com as amigas, com as mamães que vocês conhecem, né, filho? Eu já tô imaginando quando ele tiver maiorzinho e a gente montar o cercadinho, colocar ele brincando. Ah, vai ser muito fofo. Tô aqui babando, gente. Tô de aniversário. 2 meses. Tô de 2 meses. É aniversário. Gente, esse vídeo vai ficando por aqui. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar. Como eu falei, compartilhem esse vídeo aí com as amigas, compartilhem as dicas. Bielzinho tá falando, gente, pra vocês compartilharem. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!